Allow me to introduce myself. Who knows what dastardly crime might perpetrate next? He's a very clever arch criminal who must be put away. Another innocent victim of the suicidal maniac. Mais uma vez no ATV Alviverde, hoje com a presença ilustre dele que faz o Fala Palestra, Felipe Donati. Olha ele aqui do lado. Salve, foi convidado pela diretoria da TV Alviverde para chegar no jogo. Felipe, como que tá a expectativa para esse jogo? Você bem que tá nada, né? Expectativa não vai ter. Só para domingo, né? A expectativa, mano, não sei, velho. Eu acho que o jogo hoje ele tende a ser mais difícil do que o de domingo, mano. Sem brincadeira mesmo. O Atlético Paranaense tá jogando bola pra caralho. O time tá arrumadinho. É difícil, mano. Não vai ser fácil, não. É, o Atlético Paranaense, desde que o técnico saiu lá, né? O professor Pardal saiu. Tá ganhando tudo o Atlético Paranaense. Temos um hater aqui também. Um hater do canal. Cauê. Vai tomar no cu, TV Alviverde. Cauê. Sempre xingando a TV Alviverde. E lá, ó, do outro lado lá. Corneta, como sempre. Renan Pepe. Renan Pepe e Luciano Pellegrini, que é sócio da TV Alviverde também. Não tem ajudado muito, mas fala que ajuda, né? Engraçado.
segundo tempo. Vamos palestra ao vivo. É isso aí, rapaziada, chegando em casa agora. Queria agradecer ao Gustavo que eu trombei lá no estádio. Queria mandar um abraço pra ele, Gustavo, é nóis, moleque. E também falar que quem não se inscreve no canal, se inscreve. Que domingo tem clássico e nós vamos estar lá, TV Alviverde. Tem um Fala Palestra aí com o Felipe Donati também. E um abraço, é nóis, quem não se inscreveu, se inscreve. Fui!